Olá pessoal, vamos fazer aqui uma receita de bolo de jabuticabas, bolo no liquidificador, e vamos aproveitar as cascas da jabuticaba para fazer uma geleia. Vamos então fazer um bolo com as polpas de jabuticaba. Vocês podem pegar aí 3 xícaras de jabuticaba ou um pote de sorvete de 2 litros e colocar pela metade, 1 litro de jabuticabas. Vamos utilizar 3 ovos. Vamos também colocar 3 xícaras de farinha de trigo. Vamos colocar 1 colher de sopa de fermento biológico. E vamos juntar também 1 xícara de óleo. Também para a geleia. A geleia, pegando as cascas da jabuticaba, vamos deixar ferver as cascas por 10 minutos. Vamos retirar a água, colocar de novo água, deixar uns 2 dedos acima da jabuticaba, das cascas, e fazer uma segunda fervura. Depois que ferver, nós vamos pegar e colocar no liquidificador as cascas e um pouco do caldo. Vamos bater no liquidificador, vamos retirar, não bata muito, deixa algumas pequenos fragmentos da casca, e vamos colocar numa panela, colocar 2 a 3 xícaras de açúcar e ir mexendo. Também podemos pôr as raspas de 1 limão. Bom, vamos lá então, vamos colocar tudo no liquidificador, bater e depois colocar numa forma untada com manteiga e farinha de trigo. Já retiramos aqui a polpa, assim é com caroço e tudo. Já colocamos aqui no nosso liquidificador, já colocamos o óleo, os ovos. Vamos colocar 1 xícara de açúcar também na nossa receita, ok? Junte tudo, bata no liquidificador, coloque no forno pré-aquecido por 40 a 45 minutos. Vamos deixar assando o nosso bolo. Vamos levar agora a nossa massa aqui do bolo para o forno e vamos deixar por 40 a 45 minutos. E teremos então o nosso bolo de jabuticabas. No nosso bolo assa, estamos preparando a nossa geleia. Esta é a primeira fervura das nossas cascas de jabuticaba. Vamos retirar aqui do nosso fogão a lenha e vamos tirar esta água, recolocar a água e fazer uma nova fervura. Temos aqui então o nosso bolo de jabuticabas. Eu deixei por 40 minutos em 280 graus e ele tostou um pouco a mais. Portanto, pessoal, em 280 graus, 30 minutos já será o suficiente para este bolo. Pessoal, agora basta degustá-lo. Vamos continuar com a geleia de jabuticabas. Vamos agora retirar a segunda fervura das nossas cascas de jabuticabas. Vamos retirar, vamos tirar, vamos deixar só um pouco deste líquido e bater agora no liquidificador e voltar ao forno para deixar no ponto de geleia, acrescentando açúcar. Estamos agora preparando a nossa geleia. Já pegamos as cascas, batemos-as no liquidificador, acrescentamos as raspas de 1 limão. Eu coloquei aqui 1,5 xícaras de açúcar. E agora vamos mexer até chegar ao ponto de geleia de jabuticaba. Chegamos ao final da nossa geleia de jabuticabas. Nós estamos aqui com a nossa geleia já no ponto. Vamos retirar, deixar esfriar e colocar em um pote e aí degustar a nossa geleia. Pessoal, espero que tenham gostado. Até um próximo vídeo.